É isso aí, pessoal. Estou mais uma vez aqui, ó, na Feira do Gado de Dois Riachos Alagoas, para fazer a pesquisa de pesquisa das pareias, para vocês ficarem informados. Estão precisando de comprar, estão precisando de vender, pessoal. As pareias de boi de vocês estão sabendo do preço, certo? Peço a vocês que não é inscrito no canal, se inscreva, compartilha, deixa o joinha para fortalecer o canal e ativa o sininho para receber as notificações. Lembrando para vocês que a feira aqui é dia de quarta-feira. Hoje é 12 de julho de 2023. Quero mandar uma alô para galera do Pernambuco, pessoal da Paraíba, pessoal aqui do meu estado de Alagoas, pessoal do Sergipe, da Bahia, de Minas Gerais, pessoal de São Paulo, tudo nessa esquina aí, turma boa do Tocantins, do Goiás, do Ceará, do Maranhão, turma boa aqui de Olivença, né? Estão nessa esquina aí, de Piranhas. É isso aí, pessoal. Vamos embora mostrar o preço do gado para vocês. Olha aí as parinhas bacanas aí dos amigos. Olha aí, a pequenininha, mas é boa, viu? Na medida. E aí, patrão, tudo bom? É do amigo? É sua? É nosso. E o valor quanto é? 3.500. 3.500. Já estão quebrados no carro já não? Bem passadão. Bem passadão já, né? É isso aí, pessoal. Tá quase do carro, sabe? É isso aí. Estão chegando lá, né? É. Vagazinho, eles vão ficando educados, não é isso? Primeira de luxo. Dois garrotes crescedor. E ele aí, ó. A munheca deles aí, ó. Manso de verdade, né? É isso aí. Nesse sinal de ouro, ó, só sinalzinho de ouro. Novinho, né? Novinho, topado aí no grau mesmo. Na moda. Valeu, obrigado. E boa feira pra vocês aí, viu? Valeu, gente boa. Tudo bom, patrão? Beleza. Como é que tá as coisas? Tudo bem, beleza. Graças a Deus, né? Tudo bem. Desse jeito. É isso aí. Olha aí, ó. Uma farinha bacana do amigo. Bom dia, patrão. Tudo bom? E o preço do dia, quanto é? O preço deles? 6 mil, né? Manso de carro. Carro arado. É isso aí. Mas tem um precinho, tem aí? Tem um precinho. Obrigado, boa feira pro senhor, viu? Valeu. Olha aí, só mercadoria extra na feira. Bom dia, patrão, tudo bom? E essa parinha, quanto é? Essa parinha, então, 4.200. É. Manso de carro. Manso de carro. E arado também. É. E de carro, né? Carro e arado, não é isso? É. Primeiro do mundo. Mas tem um preço de vender, tem aqui? Tem. Tem um preço, né? É isso aí. Se contar dinheiro, tem um preço de vender. É verdade, tem que contar dinheiro, né? Para o senhor abrir o jogo, não é isso? É isso aí, pessoal. Baixando parede aqui na frente do Riacho. Obrigado, Deus abençoe, viu? Valeu. É isso aí. Olha aí, ó. Bom dia, patrão. Tudo bom? Como é que tá as coisas? Graças a Deus, né? E o preço dessa parinha é quanto? 4.100. Manso de carro? Manso topado de carro. E arado também? E arado só topado de 2.400. 2.000. É isso aí. Olha aí. Valeu, boa. Obrigado, boa feira, viu? É isso aí. Olha uma parinha aqui bacana aqui, ó. Nosso amigo Reginaldo. Olha aí. Só o ouro, né? Só o ouro. Agora aí estão enfeitados, então? Ah. E o preço deles é quanto? 6.500. 6.500. Desse jeito, não é o pescoço. Achei o preço. É, pessoal, o pescoço assim já tá... bagaçado. Bem feito aí. 6.500, mas tem preço. Tem um preço, né? Tem. Tá vendo aí, pessoal, aí, ó. Todo da rota crescedor aí, namora. Olha a manhã que Deus aí, ó. Novo lindo, né? Novo lindo, novo ano. É desse jeito. É isso aí, nego. Valeu. Bora, Reginaldo. Tudo bom, nego? Ô, Reginaldo, e o preço aqui? Quanto é, nego? 7.500. Mas tem um precinho, tem, Reginaldo? Manso de carro de arado. Manso de carro de arado. Olha aí. Vendo aí, pessoal. Agora aqui quem cresce é eles, viu? Vem pra aí, ó. Crescedor. Puxa um pouquinho pra cá, vou passar, aqui, pode passar, pode passar. Obrigado. Agora aqui, pessoal, é show, viu? Vem pra aí, ó. Cresça eles, viu? Ô, Reginaldo, esses aqui, né? 10.500, né?
Manso liberado. 10.500 reais, pessoal. Hoje foi um negócio bacana aí, ó. Vibra aí, ó. Castrado eles, hein? Tá vendo aí, pessoal? Vibra aí, ó. Aqui é só o filé, viu? Nosso amigo Reginaldo. Olha aí. É isso aí, pessoal. Quer comprar um boi bacana aí, ó? Nosso amigo Reginaldo. Vem de garantia, né, Reginaldo? Vem de garantia, né? Vem de garantia aí, testado aí. Testado, viu? E aprovado. E o uma de arara aí. Isso, vamos deixar o contato pessoal? É 82981746432. 82982, não é isso? É. Qualquer coisa, pessoal, liga aí para o seu amigo Reginaldo. É isso aí, Reginaldo, valeu. Obrigado, boa feira, viu? Valeu, valendo. E aí, meu patrão? Tudo bom? Como é que tá as coisas? Graças a Deus, né? E esse parinho é quanto? 4.800. 4.800? Já não quer quebrado no carro já não? Tô de cabeça hoje. Mas tá. Quanto só de condução? Só de condução, né? A gente tem lá, 3.800. Só de conduta, pessoal. Quanto é os outros? 3.800. A de bezerrinha, né? É. Aí, pessoal. 3.800. A de bezerra aqui, pessoal, na moda. Vim pra aí. O bezerrinho é quanto? 1.300. Tudo tem um precinho de vendendo, tem? É isso aí. Obrigado. E boa feira, viu? E esse aqui é seu também, ó? Não, né? É isso aí, pessoal. Baixando o boi na feira aqui, ó. E pra aí, ó. É do amigo? É. Qual o preço aqui, patrão? Pareia? 8.500. 8.500, né? Tem o preço de vender. Manso de carro. 8.500 reais, pessoal, aí tem o preço. Tem um preço bom pra vender. Tem um preço, né? Olha aí, ó. Primeira, acompanhar um dia forte. Obrigado, boa feira pra vocês aí. E essa aqui é quanto, patrão? 5.200. Manso de carro também? Carro e arado, né? 5.200 reais. Tem um preço de vendendo, tem? Tem um preço. Só acaba chegar pra botar o dinheiro, né? E o senhor falar o preço de vender, não é isso? É isso aí. Obrigado. Boa feira pra vocês aí, viu? Primeira. É isso aí, pessoal. Faz umas parinhas bacanas aqui do amigo. Olha aí, raçadinho na moda. Bom dia, patrão. Tudo bom, gente boa? Como é que tá as coisas? Graças a Deus, né? Porra, rapaz, só agradecer, né? É isso aí. E essa parinha de raçado? 4.800. 4.800. 4.500 nos outros de lá. Manso só de cabresto, no caso, aqui, né? Só de cabresto. E o de lá, só manso de carro, não? Bem manso de carro. Bem mansinho, hein? É 4.800 e 4.500. 4.500, pessoal, aqui, ó. 4.200 da rota. Ajeitou. Eu boto, seguro. Deixa ele ir pra lá, sai de perto. 12 da rota, ajeitou. E pra aí, ó. Primeiro de luxo. Meu patrão, obrigado, boa feira pro senhor, viu? Valeu. Boa sorte. Obrigado. E aí, meu patrão? Tudo bom? Como é que tá as coisas? Graças a Deus, né? E essa parinha, qual falou dela? Essa parinha tá cobrando 3.900. 3.900. Já tá uma sindical já não? É não. Só de cabrucho, né? Mas tem um precinho de vendendo, tem? Tem. É isso aí. Tem a pedida, é verdade. Na hora, obrigado. E boa feira, viu? Bom, bem jeitoso. É isso aí, pessoal. Baixando farinha aqui na feira. Olha. Bom dia, patrão. Tudo bom? É quanto você está cobrando? 5.500. Eu falei barato de verdade, quem tinha eu. 500 reais, pessoal, aí, ó. Botina barata, mas, de 50, mas, não, carro. 95 aqui, ó. Uma calça de 40 reais, olha. Aqui também, ó. Calça é de 40 aí, reais. Aí, ó. Primeiro de luxo. Botina boa. Obrigado. Meu amigo Damião. Tudo bom, Damião? Tá bom. E o preço aqui, Damião? 377. 377. É. Tem duas coisas boas aí. Arrumado. E arrumado é ele. E aí, pessoal.
3.700 reais. 3.700. E tem o precinho, hein, Damião? Tem o precinho. Qual também é esse de hoje lá? Esse aqui é 3.700 também. 3.700 também. É. Cabe escolher, né? Cabe escolher aí, é. E o de lá? De lá, 2.900. 2.900. Tem o preço ali. Tem o preço, né? É isso aí. É, moça, é, moça. Damião, obrigado, nego. E boa feira, viu? Valeu, valendo. É isso aí, pessoal. Bastante parei aqui na feira pra vocês escolher. Feira de gato, Riacho Alagoas. Vem aqui quarta-feira, pessoal. Dá uma passadinha aqui. Bom dia, patrão. Tudo bom? Como é que tá as coisas? Graças a Deus, né? E essa parede aqui é quanto? 6.500. Aqui ninguém pergunta, já tá vendo, né? É isso aí. Primeira de luxo. Todo banho vestinado. Olha aí, ó. Só encher eles, pessoal, e ganhar dinheiro, viu? A gente põe esses aqui é quanto? Esse aqui é Mansicais, aqui tá acabando 7.800. Mansicais de Arado. Esse aqui é Mansicais. 7.800 reais, pessoal. Eles já estão castrados já, hein? Eles? Estão castrados já? Estão castrados já eles? Castrados já estão já? Estão, né? Primeira, pessoal. Todo banho crescedor. Olha aí, ó. Muito obrigado. Boa feira, viu? Bora, vaqueiro. É isso aí. Bom dia, patrão, tudo bom? É do amigo aqui? É dele aqui. É? Qual o preço, patrão? 5. 5 mil, né? Já estão passadinho no carro já não? Não. Então, né? 5 mil reais, pessoal. Aí, ó. Tem um precinho vendendo, hein? É isso aí, ó. Primeira de luxo. Tem um preço, pessoal. Muito bom, obrigado, boa feira pra vocês aí, viu? Valeu. Obrigado. Ué. E aí, patrão, tudo bom? E o preço da parede é quanto? É? 6.500. 6.500, hein? 6.500 reais, pessoal. O preço dessa parede aqui, ó. Aqui, pessoal, já é masticar, que é a pontinha furada. Aí, ó. Furado, voredo? Oi. Três. Puta, rapaz. É arrancando no barro. É furado, voredo o nome dele, né? É furado, voredo. Se ajeitar ela, ó. Ajeita ela com a rede com uma tina de 15. É isso aí, pessoal. Esse é mais um vídeo aqui, ó, da Feira de Gado de Riacho Alagoas. Mostra pra vocês só as pareias. Vendo aí, ó. O movimento da feira aqui é esse. E pra aí, ó. Ah, pois é isso aí, pessoal, certo? Mais um vídeo aqui da feira, né? Mostrando pra vocês. Curta o vídeo, pessoal. Compartilhe. Deixa o joinha. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações, certo? Fica tudo com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Valeu!